Teve um bagulho do Tênis Games também que a Que ele falou, Malena ficou falando. ele declarou, ele declarou, cristão, é contra declarou voto que a gente mora no país laico e que ele tem direito a expressar a opinião dele, com a camisa do Brasil. Aí votou no Constituinte, Emael. Aí ele votou no Bolsonaro. Meu primo viu os vídeos dele, eu mandei tirar. Ah, para. Mandou tirar? Tá certo. Vocês votaram em quem no primeiro turno? Eu fui de Lula. A contragosto. Tu foi de quem? Pô, eu tinha parado de seguir o Renato Albani, porque ele ficou também fazendo várias... Sabe quem tava no voo hoje? Posso contar minha história? O Rodrigo Marques. Posso contar minha história? Ah, deixa ele. Era o Rodrigo Marques mesmo no voo? Era. Eu vi ele. Aí o Renato Albani ontem no jogo do Flamengo falou: onde é que você tá? Quero ver o jogo contigo. Eu falei. Aí eu adicionei ele de novo, falei, porra, vamos pra Guayaquil, filho da puta, Bolsonaro nessa chamou porra, ele? Caralho. Faz dois, chamou dois. Chamou ele? Ele vai comigo pra Guayaquil. Ele não vou não? E a gente aqui? Tu tem dinheiro pra comprar tua passagem? Quanto que é? Nossa. Caralho. Ah, agora tu que chamou o cara de pobre. Tô na Betano, eu chamei cara. Ele de pobre porque ele mora em Nova Iguaçu. Tu chamou ele de pobre porque ele não tem Betano, o Viu Metal. Porque eu tô na Betano. O Viu Metal? O Viu Metal. O Viu? Tira esse boné, pelo amor de Deus. Já foi a piada, já. Já foi a pulo, já. Anitta. Mas você tem esse boné mesmo em casa, assim, só pra saber. Kogo já serviu, é tipo o Gamer do Full Metal Jacket. Que isso, cara. Os caras zoram pra caralho. Fiquei triste que o Kogo não foi eleito. O Kogo não foi eleito? Sou fã do Kogo. Ele não é aquele maluco que foi expulso da manifestação? Ele é o maluco que foi... Ele foi falar pra polícia, o PM ignorou ele. É muito bom esse vídeo é sou maravilhoso. Sou fã do Kogo. Ô, Maurício. Tem uma questão, cara, R$10. Magal, você tem inveja do Fábio Porchat? Tem. Cara, eu tenho inveja de quem eu acho. Não falei assim. Obrigado pelos R$10, Larisson Lins. Essa é a melhor resposta. Obrigado pelos R$10. É isso, essa é a melhor resposta. Isso, quando isso, é isso. Assim, eu... Mas. É... Um beijo, Fábio. Deixa eu falar, da época de vocês tinha muita fake news assim de. Ah, prova. Na época de vocês o quê? Vai todo mundo culto, me chama de velho? Não, na época de quartel. Assim, aí, pra passar quartel, na prova da Marinha. Ninguém serviu aqui, não, irmão. Opa, cara, não, mas tinha boato. Boy, porra. Cara, vou falar um bagulho pra vocês que é assim. Onde eu morava, tinha um bagulho que era assim, olha, prova da Marinha, eles colocam você numa sala cheia de farinha. Sim. Tá ligado? Isso que eu tô falando. Tinha um bagulho do barril também, né? É. Qual que é do barril? Você entra no barril, tinha um furo. Tinha um furo. Aí tinha que colocar o cu do furo pra gente comer. Onde que é o quartel? Mas tu tinha. Marinha. Onde que é Marinha? É que na época que eu. Que a gente... O Totoro não, que ele foi com 25. Mas na época que a gente... Ficaram 10 anos comendo o cu dele no barril até dar 25. É, a farinha era pra ver se tinha prega ainda, né? É, isso. Mas é verdade essa porra. É, pô, porque eu... Tu acha que a Marinha outro vai dia, querer... Outro dia Marinha cheguei... só quer com fechadinho. Outro dia... Ah, eu quero com a Marinha! Outro dia eu tava lá em casa, dormindo lá em casa. Que cheguei, isso, cheguei... cara? Cheguei lá... Me convida, paga minha passagem, não sabe o que eu vou falar aqui. Outro dia o Vinicius tava lá em casa, fui lá na cozinha, tinha uma porra de farinha no chão. Aí tinha mó buracão no meio. Aí eu fui pra sala assim, falei, Vinicinho, tu fez pizza durante a noite? Ele levantou assim, qual é, paizão? Sem nem cozinhar. Aí no sofá preto, cara, meu sofá é preto, tava todo branco assim, mano. Qual é, paizão? Eu quero ser sargento, quero ser brigadeiro. Já viajou de barco? Já viajou de barco? Quero ser brigadeiro, ser docinho. Porra, Magalzão, brigadeiro fui pra maquetar outro dia, meu irmão. Eu quero é marinha. Caralho, imagina você ficar piscando o cu pro maluco, oficial. Pra ele ver se tem coisa no teu ânus. O que a gente tava falando é do... BTS. Você gosta de... É pra mergulhador, não pode ter morrada mesmo, não. O que você acha sobre dolls, as bonecas realistas? As bonecas dolls? Eu acho que é bom de ver, mas de ter, não. Assim, pô, não? É maneiro, pô. O maluco criou... Criou se não for pra de ter... Ver? Você vai... Tipo assim, de notícia. Caraca, o moleque criaram uma boneca aqui, que foda, que é real e tal. Mas... Iria no Museu das Dolls da Liberdade? Não, que tem isso? Tem? Oh, meu Deus. Que? Como é que eu moro não, aí, não é museu da... Ele tá calma aí, gente. Não brinca com agora eu tô inventando. Ah, isso é bom demais. Ele tá inventando. 5 coreanos vão pra guerra. Magal, se tivesse, eu já sabia. Esse gordo tá inventando. Não mexe no celular, não. Não joga no Google. Bota esse celular aqui, mas não onde pode eu posso ser o tipo de doll. Bota esse celular não, onde não, eu posso não, ver. Não, não, Museu das Dolls. Que você quer procurar. Isso não tá na Bíblia. Mas você sabe o tipo de dolls que a gente tá falando? São aquelas moças que são verdadeiras companheiras pra gente, assim, tipo. Oi? Bota o celular aqui, porque se tiver. Eu não quero ninguém parando de prestar atenção no programa, porque tá marcando o horário pra visitação. Eu quero. Sabe o que eu acho? Sabe o que eu acho mais ridículo que doll? Não acho, primeiramente, não acho doido. Todo mundo feliz aí. Mas as pessoas estão revoltadas com a galera, porque tem claramente os perfis doentes do Twitter, que fica assim: vantagem de uma doll. Caralho. Os caras falam assim: agora fodeu, hein, mulheres? Agora deu ruim pra você. É. As doll tá mas vindo sabe aí. Que é bizarro? Aí tinha um cara falando: vantagem de uma doll.
É muito foda que o cara que manda essa, ele beijou duas bocas na vida. Não, mas sabe o que é? Uma foi a prima, a outra... Que isso, cara. Não, mas sabe o que é mais assustador? É a que, outra assim, foi a gente... no Verdade ou Consequência. A gente fala zoando isso. Foi consequência. É, foi consequência da mulher. A melhor consequência. Vai ter que beijar a Charlinho. Aí o Charlinho, ó. Mas sabe o que é bizarro? É que a gente zoa, mas assim, a galera defende, assim, tipo, com... Eu, verdade. Assim, eu defendo de verdade. Tu também defende o áudio de verdade, tá? Tu não defende o áudio de verdade, não? Paizão, nada vai substituir um negócio lá. Você não sabe, já comeu o Adol? Não. Eu já comi minha mão, é que nem o Adol. Não é, não. Não é, não. Não é, não. Não, é, não. Os caras têm várias tecnologias lá, os caras estão trabalhando há anos. Para, cara, Japão, tô morando de Japão. Vamos comer o Adol, vamos comprar pra geral. Vamos comer o Adol? Deixa aqui no cinema. Vamos botar uma meta aqui, meta aí, aqui. Aí, ia ser irado uma Adol aqui no telhadinho. Vai ter que ser daquela boa. E aí, cara... Não, mas eu não vou querer escolher a boa. Daquela boa. iOS 17. Olha que... ele, agora cara, eu lembro que eu vou olhar o celular. Boa no cenário. Eu lembro até hoje um tweet que eu vi que era vantagem de uma doll e de uma mulher, né? Tipo, e qual é a vantagem? Doll é virgem, mulher, dá pra todo mundo. Que isso, não, é né? É sério. Ó. Só que aí tem uma galera que fica revoltada com esses caras. Não sei se eu acho mais o cara perder tempo e falar assim, esses idiotas. Não. Mas tá certo. Se na fábrica vagabundo não testasse a doll. Já fez isso? Já defendeu? Eu acho muito idiota o cara que fala que prefere doll do que mulher. Por quê? Porque mulher é muito bom, eu acho. Tá sendo que as mulheres certas, então. Oi? Tá sendo que as mulheres certas. É da Tijuca, a menina. Chegamos nesse ponto agora. Agora vai ficar aqui lacrando. Não dá de várias, não. Que tu falou Tijuca aqui foi bem claro. Porque ela é muito gostosa. Ela sabe que é... Ela vê o programa? Ela vê depois, ela vai ver. Ela é muito gostosa. Oh. Toguro é claramente o entusiasta do mercado de dolls. O Nicolas Ferreira tá no nosso chat. Ele tá no chat? Não sabe, tomara que você vai. Nicolinha! Vamos fazer mais um vídeo daquele lá que vazou teu. Nicolinha! Supostamente. Isso, cara. Não fala isso não, que é vazando na escola da UFRJ, fazendo besteira lá, dialogando com a galera. Olha, não sei desse vídeo, não sei o que você tá falando. É, ele tava na frente da escola da UFRJ comentando com a galera. Ah, entendeu? Tá, esse vídeo, tá. Esse vídeo, entendeu? Vídeo. Flamengo! Gruzeiro! Tá aprendendo as vezes de processo. Oi? Tá aprendendo a divertir você. Amigo, já era pra estar na cadeia há muito tempo. Alexandre Moraes deu uma dica pra tu, né? Oi? Alexandre Moraes deu uma dica aí. Alexandre Moraes. Meu parente, inclusive. Falando Alexandre Moraes, por que, que tem uma galera, tipo, defendendo muito, claramente, tipo assim... Tem uns veículos, Jovem Pan... Jovem Pan. Fica realmente mercado, como é que é? Mercado Bitcoin, não, como é que chama o bagulho? É... Mercado Bitcoin? Mercado Pago? Não. É defensor de fake news, é isso que a gente vai falar. Mercado Livre, não, como é que chama, cara? Caralho, paizão. Difícil. Brasil Paralelo. Caralho, mercado, paizão. Não sei, cara, desculpa, caralho. Porra. As palavras às vezes fogem na minha boca. Mercado. Ah, é, paralelo. Brasil Paralelo. Mercado Dólar Paralelo, mercado. Paralelo. Eu fiquei viajando aqui. Entendi. Que posta uma notícia, tipo assim: Lula vai colocar fogo em igreja. Urgente, Lula não, bateu a punheta. Tava, semana passada, né, a gente pegou um Uber vindo pra cá, o maluco tava ouvindo aqui. Nossa. No programa Morning Show. Isso maravilha, era mais 11 da manhã, show. Cara. É inacreditável. Falou só coisa absurda: só aborto, coisa absurda, gente assim, morrendo. Tipo assim, cara, e aí eles vão dizer, nossa, estamos... Ah, não pode falar isso porque é censura. Tipo, tem do caralho, galera, cara. Galera, vamos vencer isso abrindo um livro. Nossa. Cara, é foda, né? Vamos vencer isso abrindo um livro. De um lado, você tem uns psicopatas dispostos a se matar pelo Bolsonaro, entrar na frente de um tiro. É exatamente. Defender que a Terra é plana. Tipo, porra, defender que... O cara é fala que, não, tudo bem entrar no lugar... Aí, do lugar outro lado, tem o Chico Buarque abrindo um livro. Seu Jorge, dando cambalhota. Um livro ruim ainda, sei lá, tipo, Pequeno Príncipe, tá ligado? Doutor, qual livro você abriria? Caralho. Qual livro que eu abriria? É. Pra, É verdade que o MBL é do Bíblia. Vocal. A Bíblia? Sim. Ninguém abriu Bíblia. Não se brinca com Jesus. É Vinicinho, qual o livro que tu abriria? Percy Jackson, Ladrão de Raios. Porra, bom, mandou bom, bem. Bom. Magalzão. Eu sei ler, tá, mas agora gosto tem livro. 100 anos de solidão, porque falta 64 anos pra eu completar. Eu abriria o Almanacão da Turma da Mônica. Caralho! 1999. Almanacão de férias. Aquele ali, ó, foi pica. Eu votaria Lula se eu abrisse um Almanacão na minha frente. Moleque, não pai, tem um abrindo o Almanacão da Mônica. Irmão, aquilo ali é pra tu. Mas Bíblia me pegou. Bíblia não vi um abrindo. É, a galera não curte Bíblia, aí. O braço, isso, a mão isso, queima isso, quando abre. Cara, mas abrir um livro, realmente, cara... Gente, primeiro assim, que brasileiro nem lê livro. Mas você acha que... Não, você acha que, por exemplo, a Giovanna Antonelli, sei lá, quem fez essa porra, essa propaganda escrota, você acha que ela realmente chegou e falou assim, cara, se eu pegar um livro e fazer um L... Vai dar merda, eles falam, né? Imagina. Pô, agora que eu vou! Agora vai! Agora vai! Ó, agora fudeu pra eles! Vamos reunir geral
No Teatro João Caetano. Vamos fazer uma no dança. No dia da final do Mengão? No dia da final. Caralho. Mengão e Corinthians. É isso aí. Cara, é bizarro. Vai dar Coringão, que é o time do patrão. Aquele... Roberto Marinho. Porque, pô, o Lila foi lá no Jornal Nacional e falou. O Lila. Nós é Vasco, eles é Flamengo, tu tá ligado, sim, né? Sim, sim. Que ele é Vasco. Sim. Ele falou que o Flamengo ia perder, que ele ia perder... Porque um é o time que um mais apoia, o outro é o time que o outro mais apoia. Que isso? E que papo é esse? Pode falar uma coisa? Peraí, tu vê o que ele tá falando aqui? Falou, seu filho da puta. É, não vem com esse papo, então vocês são contra o Rodinei. Vocês são contra o 22. Ah, meu irmão. Aí, tô doidão, pai. Eu tô entendendo porra nenhuma. Tô chapadão. Pode falar coisa, esse. Tô chapadão. Moleque, eu achei que era Lula. Ele falou Lila, nem sei. Corta. Ó, quem é membro, galera, pra ser membro é muito barato aqui. É R$7,99, eu acho, por mês. R$8,00. Vocês ajudam a gente pra caramba. E vocês têm stickers, quer ver? Quem é membro agora, coloca corta o uísque. Porque tá... Corta o uísque, a gente tem que fazer um... Vocês acham que a gente tem que ter o sticker, quem é membro? Liga pro 3K, acho que é bom esse sticker. Liga pro 3K, é um bom. Liga pro 3K. Um dia vai acontecer essa ligação. E quem virar membro na live de hoje vai ganhar uma foto minha semi-nu. Já tá semi-nu, já tá peitinho quase vazando. Pô, Mangal, mas aí tu... O cara ia receber corta a foto barato, de agora, né? Tu cortou barato geral. Cara, né? 15 fãs de gordo aí... Ô, Suami tá no chat, ó. Suami, Piruzinho Fino, Ingrid Figueiredo. Ingrid Figueiredo, ela me perdoa. Eli Magalhães, perdoa, Cavalo Sem Cabeça, nosso moderador querido, um beijo pra você. Cavalo! Único moderador, ele carrega nas costas o chat todo. Cara, imagina, o cara sozinho conta 1.300 pessoas, Marvel vs Capcom. Não, mas o Cavalo aguenta. Cara, esse é o Cavalo aguenta. Cara, o que a gente tá falando? Eu me perdi, tô completamente era do BTS, né? Não, que cara, BTS, a gente tá falando da Bíblia. Mas eu tô na merda, essa eu atrapalhei. Qual é o seu versículo favorito? Qual é o seu versículo favorito da Bíblia? Qual é o seu versículo favorito da Bíblia? Porra, tá lá na minha bio do Instagram, pode procurar que tá lá. Não é sacanagem não, é Corinthians 3:9, eu acho. Corinthians? E tu, né, Flamengo? Ele é Vasco, meu caralho. Não, pô, ele é Vasco. Não, meu time acabou. O Vasco acabou? Tu acha que o Vasco vai subir? Vai. Segundo acesso culposo. Só tem escrito amém, pô, aqui. Só tem escrito amém. Não, vai lá no Twitter, vê se não tem lá. Não, eu fui no Instagram. Não, é no Instagram. Ninguém... Instagram não é sério. Ele não mandou no Instagram? Cara, Twitter. Eu nunca li a Bíblia, tem que ler, cara. Não. Nesse aí que eu tô te falando que é bom. Qual, como é que é esse versículo? O doutor vai achar. Ah, agora. Não vou conseguir achar isso agora. É muito difícil. É caroço... Peraí, calma aí. Caroço pênis. Vai pro inferno, hein? Caroço pênis. Vai pro inferno, hein, filho? Mas aí, Totoro, votou em quem? Lula, porra. Lula. Caralho. Caralho, só eu não votei no Lila? Tem que votar no Lula, irmão. Soraya, vocês são tudo viados.